trago a vocês uma criatura sobre a qual sussurra-se em mitos e lendas. Gizmo! Oi, Gizmo. Eu sou o Sam. A espécie dele é terrivelmente perigosa. Quão perigoso isso pode ficar? Você sabe Kung Fu? Coisa boa! Aqui, saca essa aqui, ó! Irmão do Jor-El, no Cartoon Network e na HBO Max. Vídeos. Aqui o mundo assiste.